saudoso mestre senhor Cristiano de Moraes. Afetuosamente saúdo-vos. Quero, por meio desta, manifestar-vos meu desejo. Amo extremamente a vossa caríssima filha Mariana, na qual vejo a imagem da mais dócil, fiel e meiga entidade que me poderá servir de companheira. Por isso, solicito-vos a sua mão. O futuro que a espera não é de riquezas e opulências, porque sou pobre e nasci dentre os pobres. Mas garanto um futuro de intenso amor e extremo zelo. A bússola que de há muito me tem guiado é o patrocínio de São José e da Virgem Nazarena. Por consequência, creio piamente que viveremos embalsamados pelo amor e temor a Deus. Sem mais preâmbulo, aguardo, quando vos convier, a desejada resposta. E sou o seu servo respeitador, muito dedicado e discípulo submisso. Assinado João Damasceno Vasconcelos. Santana de Alfier, 30 de novembro de 1903. Nosso personagem conseguiu seu intento e casou-se com sua amada Mariana. Porém, apenas 2 anos depois de escrever essa carta, ele faleceu. Nosso João era filho do padre Antônio Fernandes Leles, isso mesmo, padre Antônio Fernandes Leles, e pai de José Mateus de Vasconcelos, pessoas extremamente conhecidas na comunidade de Dionísio. Seu pai, padre Antônio Leles, era conhecido pelos seus méritos educacionais, a quem Dionísio muito deve, segundo moradores locais, e foi residir no estado do Rio de Janeiro.